30 segundos. Ela já pode conseguir. Já tá? Tá bem, eu vou começar. Que pena! Eu estava tão gelado depois. Queres que eu ponha? Não. Já não é preciso. Já tens, também já acho que já tens. Olá! Hello, hello. Sandy, fala logo. Olá. Obrigado. Uau, tão grande. Sou tight, sou big. Yeah. All right, boa Maria. Muito bem, filha.
Vai, vamos lá, filha, agora temos que apressar o passo. Vai. Não dá para ir com isso pelo chão, temos que ir andar normalmente. Vai. Dá cá, troca as. Dá cá essa, leva a pequenina.